Aqui, Telzinho. Você ajudou muito hoje, Princesa Ellie. Sim, esses centímetros extras são muito úteis. Mega Tilly! Cuidado, você vai... Tilly, você está bem? O que você estava tentando fazer, fofinha? Entendi! Você também quer ser alta, né? Como a Princesa Ellie? Mas você é perfeita do jeitinho que é. A Princesa Ellie só está alta porque ela é uma princesa mágica. Ok. Não chore, Tilly. Talvez eu possa fazer algo. Pelo menos até a Charlie voltar. Tilly, crescer. Blue Pixies, é só impressão minha ou a Tilly ainda está crescendo? Isso pode ser um problemão. Não entre em pânico. Vou reverter o encanto com outro beijo. Ok, Tilly, tá na hora de voltar ao normal. Deixa esses biscoitos aí e... Tilly, não! Vamos, Tilly. É hora de encolher de volta. Tilly, deixa eu te dar um beijo encantado. Charlie, ajuda! Interessante. Não era pra ela ficar tão alta. Não conseguimos chegar perto pra reverter. Bem, ela tem que descer de algum jeito. Nossa, é uma pena que não queira descer, Tilly. Porque nós vamos tomar um chazinho. Eu trouxe bolo e um novo livro de histórias pra gente ler. Queria que se juntasse a nós, Tilly. Acho que você vai amar esse livro. Quer comer o bolo? Charlie, bebês, precisamos da sua ajuda.